Gostei muito. Gostei melhor do que ir para lá pro posto. Muito longe. Aí a gente acorda muito cedo para ir para lá. Aí não dá, né? Aqui é melhor, gostei. Eu estudo no colégio lá do JP, o ônibus vem buscar eu aqui na minha porta, eu gosto. Estamos juntos hoje no loteamento Santana, realizando atendimentos médicos, citologia, vacinação, aferição de pressão arterial. Fizemos esse volante para aqueles pacientes que têm dificuldade de locomoção, por ser um pouco distante da unidade, nós, da equipe de saúde, vamos até eles para esses atendimentos. Essa é uma ação pensada, né, como é o lema da nossa gestão, compromisso com as pessoas. Prefeitura de Gravatá, compromisso com as pessoas.